disciplina de matemática e hoje vamos estudar na página 26, descobrindo o dobro. Então vamos lá, o que que é o dobro? Hã? Aqui está dizendo, Helena tem um lápis, vamos dizer, tem um. E Bruno tem dois lápis, tá ali, ó. Tem dois, por exemplo, tem um, tem dois. Bruno tem o dobro da quantidade de lápis de Helena. Ali mostra o desenho bem bonitinho dos lápis, ó. Então, ela tem um, ele tem dois, então ele tem o dobro. Então, dois, né, exemplo, do dois é o dobro de um, é dois. Veja outra situação envolvendo a ideia de dobro. Viviane tem duas bonecas, Lúcia tem quatro bonecas. Então, Lúcia tem o dobro da quantidade de bonecas de Viviane. Então, o dobro é quando temos duas vezes uma quantidade. O dobro de um lápis são dois e o dobro de duas bonecas são quatro. Então, vamos ver aqui, ó. Esta menina, ela tem duas bonequinhas, ó. Uma, duas. Essa tem o dobro porque ela tem quatro. Uma, duas, três, quatro. Então, o dobro é sempre quando dobra a quantidade, né, de coisas. Então, aqui tem um jogo rápido. Escreva o dobro de cada uma das quantidades a seguir. O dobro de quatro canetas são quantas canetas? Ó, se eu tenho quatro, vamos fazer de conta que isso aqui é caneta. Para mim ter o dobro, eu tenho que ter mais quatro coisas, né? E contar tudo. Aqui eu tenho quatro, opa, aqui eu tenho mais quatro, dobrei. Era isso, dobrei em partes iguais, né? 4, 4. Quanto deu o total? Daí a gente conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, o dobro de 4 é 8. Aí colocamos ali, ó, 8 canetas. Letra B. O dobro de 3 sorvetes. Ah, eu tenho 3 sorvetes. Eu vou dobrar, então eu tenho que ter o quê? Mais 3. Qual que é o dobro de 3? Então, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6 sorvetes. O dobro de 150 cadeiras, quanto que é? Então, se eu tenho 150, o dobro é 300, né? 300 cadeiras, tá? O dobro de 100 figurinhas são, se eu tenho 100 figurinhas, mais 100 figurinhas, eu tenho 100 mais 100, 200. E também pode fazer conta de somar, né? Faz aquela conta e soma tudo, que daí chega o resultado. Eu tô aqui com o material dourado. Então, vou responder o número 2. Desenhe dois grupos com a mesma quantidade de balões do primeiro item. Depois conte e encontre o dobro das quantidades de balões. Então, aqui deu exemplo, 3 balões. Então, é para desenhar 3 aqui, 3 aqui e somar. Tá vendo? Ó? Então, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o dobro de 3 é 6. Aí, vem aqui embaixo e coloca 6, ó. Né? Aí, agora aqui, ó, 1, 2, 3, 4, né, que tá pedindo desse balãozinho. O dobro de 4, quanto que é? 5, 6, 7, 8. O dobro de 4 é 8, é só contar tudo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É bem fácil, estão vendo? Aí, aqui, façam da mesma forma. Aqui tem 5 balões, desenhem 5 mais 5 e somem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 mais 6 e façam a soma. Que vão encontrar o dobro. Então, agora eu descobrindo o triplo. Daí, eu vou somar 3 vezes mais a mesma quantidade. Ó, o triplo representa uma operação de multiplicação bastante utilizada. Veja a seguir alguns exemplos. Pedro tem um carrinho. Lucas tem 3 carrinhos. Então, de 1, ele tinha 3, ó. 1, 2, 3. Então, ele tinha... Então, Lucas tem o triplo de Pedro. João tem 2 bombons. Camila tem 6 bombons. Então, Camila ganhou o triplo da quantidade de bombons que João ganhou. Então, triplo é quando temos 3 vezes uma quantidade, ó. Então, vamos dizer, aqui
São dois bombons, vamos fazer de conta, né? Então, teve mais dois e mais dois, ó. Né? Então, vai ficar 2, 4, 6, né? Ou 2 vezes 3 igual a 6, porque são, é o triplo, né? Daí é vezes 3, a mesma quantidade vezes 3. Agora aqui nesse jogo rápido, página 29, também é de desenhar. Olha que legal, eu fiz todos os desenhos e somei, ó. Então aqui tá dando exemplo, ó. Mesma coisa que o outro, só que esse é o triplo. Nesse potinho tem 3 bolinhas, então vai desenhar aqui. 3, 3, 3 e depois soma tudo, então vai dar. É, ó, tem 3 então aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vai dar o triplo de 3 bolinhas de gude são 9 bolinhas de gude, porque 3 vezes 3, ó, 3 que tem aqui dentro, ó, 1, 2, 3, vezes 1, 2, 3, é 9, tá? Então, aqui tem 4 bolinhas, desenhe 4 bolinhas em cada um e somem, né? Aqui tem 5 e aqui tem 6, ó, e façam a soma. Aí depois nós temos aqui na página 30, matemática da vida. Olha que legal, vamos ver o que é essa matemática da vida? A amizade soma, o amor multiplica, o ódio divide, a inimizade diminui. Olha só. Então, em sua opinião, por que o amor deve ser sempre multiplicado? Porque amar é muito bom, né, gente? A gente tem que dar amor para as pessoas, né? E você acha que a amizade e o amor são sentimentos importantes? Por quê? A amizade e o amor são importantes? Por quê? E que tipo de pessoa deve merecer nossa amizade? Resposta pessoal de vocês, tá? Será que todas as pessoas merecem nossa amizade? É, não sei, não sei. Aqui na página 31, use o que aprendeu, tá? Usando a adição e a multiplicação, calcule o total de pipas representado na imagem a seguir. Ah, então vamos fazer a soma. Quantas pipas eu tenho aqui? Uma, duas, duas. Quantas aqui? Duas. Quantas aqui? Duas. Então eu coloquei onde tem para somar? 2, 4, 6. Então o resultado aqui vai ser 6. Então eu sei que 3 vezes 2 é igual a 6. Porque 1, 2, 3... vezes uma, duas pipa, foi 3 vezes 2 pipa. Aí é igual a 6 pipas, ó, viu? Depois a B. O total de peões na imagem a seguir. Quantos peões tem aqui? Tem 5. E aqui tem 5. Então vamos ver. 5 mais 5 é igual a 10. Então, 2 vezes o 5, porque tem 2 grupos de 5, ó. Então, 2 vezes o 5 dá igual a 10, porque a multiplicação é assim, ó, 2 grupos vezes 5. Daí eu já sei que é 5 mais 5, que é igual a 10. E aqui, ó, os dados. 1, 2, 3, 3 conjuntos de dado, né? Então, vai dar aqui 3 dados mais 3 e mais um conjunto de 3. Então, 3, 6, 9. Soma tudo dá 9. Então, eu sei que 3 vezes 3 dá 9, ó. 1, 2, 3 vezes 1, 2, 3 de dado dá 9. Então, no total, há 9 dados. Responda as questões a seguir. Qual é o dobro de 4 reais? Gente, se eu tenho 4 reais, ó. Vamos supor, tem 4, tá? Pensem no número 4, ó. 1, 2, 3, 4. Qual que é o dobro? Eu tenho que ter mais 4 para somar, ó. Daí eu vou ter o dobro, ó. Aí eu somo tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, o dobro de 4 é 8. Qual é o triplo de 200 reais? Vamos dizer, eu tenho 200, ó. Pegando aqui o material dourado. 100, 200. Ou o triplo? 300, 400. 500, 600, porque o triplo vai ter que ter o quê? 3 vezes de 200, ó. Aqui eu tenho 200,
Aqui eu tenho 200 e aqui eu tenho 200. Então, 200, 400, 600. Tá? R$ 600. Então, para fazer mais ali, ó, faça as contas e complete as frases com as informações correspondentes. Então, vamos ver aqui, ó, quantas bolinhas tem aqui? Vocês têm que contar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Então, vai dar 5, 10, 15. Vai ser 15, pediu o triplo. Então, 3 vezes 5 círculos são 15 círculos, né? Que daí soma tudo, ó. 3, que são 3 grupinhos de 5 círculos, vão dar 15 círculos, viu? Aqui, ó, B. Quantos quadradinhos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí põe 7 aqui, 7. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais 7 aqui. Aí, o que tem ali no meio? De somar, soma tudo. 7 mais 7 dá quanto? Dá 14. Resultado ali, ó. Né? 7 mais 7, 14. Aqui, 2 vezes 7, 7 quadrados são? 2 vezes 7, tem 1, tem 2, né? Vezes 7 cada um dá quanto? Dá 14. Aqui, ó. E esse? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Quanto que dá? 4, 8, 12. O resultado aqui é 12, né? Viu? Ó, soma tudo e põe o total em soma. Agora vamos ver a multiplicação. 3 vezes 4 triângulos são quanto? Eu tenho 1, 2, 3 de triângulo, né? Conjuntos. E dentro deles tem 4 triângulos. Então, 3 vezes 4 dá quanto? Dá 4, 8, 12. É 12. Daí é a soma total, o resultado 3. Esse é o vídeo 2 da disciplina de matemática. E vamos continuar na página 33, exercício número 5. André tem 3 bolas de tênis. Renato tem o dobro dessa quantia. Quantas bolas de tênis Renato tem? Então, vamos ver ali. André tem 3 bolas de tênis, então já vou escrever aqui o número 3. Renato tem o dobro, então o que é o dobro? O dobro é 2 vezes mais, dobro vem de 2. Então, vai ficar aqui 3 mais 3 vai dar igual a 6, ó. Eu tenho 3 e o outro tem o dobro, então o dobro tem que ser mais 3, né? Então, vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse é o resultado. Eu sei que 2 vezes o 3 é 6. Número 6. Viviane tem 9 lápis. Júlia tem o triplo dessa quantidade. Quantos lápis Júlia tem? Ah, então ela tem, ó, vamos dizer aqui, ó, 5, 6, 7, 8, 9. Então aqui ela tem 9. E daí, Viviane tem 9. Júlia é que tem o triplo. O que que é triplo? É 3 vezes mais. Então, ela tem mais um desse de 9 dá o dobro e mais um desse de 9 dá o triplo. Então, é 9 mais 9 mais 9. É o triplo dessa quantidade. Então, vai dar igual a quanto? Somando tudo, 9 mais 9 mais 9 dá igual a 27. Então, 7 aqui, ó. Beatriz tem 3 saias e 3 blusas de cores diferentes. Complete o quadro desenhando as peças de roupas para saber de quantas maneiras diferentes Beatriz pode se vestir combinando essas peças. Então, vocês vão combinar aqui essa saia com essa blusa, desenhando essa saia com essa blusa, essa saia com essa blusa e essa sim. Então, é possível fazer quantas combinações? Vai dar 3, 6, 9, né? 9 combinações ali. Virando a página, aqui na página 34. Número 8. Beto ganha de seus pais R$ 20 de mesada. Ele pretende guardar essa quantia por 3 meses para comprar um jogo de videogame. Quantos reais ele vai pagar por esse jogo? Poxa, ele ganha R$ 20 de mesada. E ele pretende guardar essa quantia por 3 meses. Então, quando a gente lê, a gente tem que compreender o enunciado, o que está dizendo. Então, a gente vai colocar R$ 20 no mês
R$ 20 no outro mês, mais R$ 20 no outro mês, porque são 3 meses. Então, eu sei que vai dar 20, 40, 60, né? Porque 3 vezes 20 dá 60, mas aí a gente soma, ó. 20 mais 20 mais 20 vai dar igual a 60. Então, eu tenho que saber que se é o triplo, é 3 vezes mais. Número 9. Complete as frases a seguir com o resultado das multiplicações. O dobro de 40 balas. Se eu tenho 40, ó, 4 dezenas. Eu vou ter mais 4 dezenas. Aqui é 40. Quanto que vai dar? 50, 60, 70, 80. Viu? O triplo de 15 chicletes são quanto? Número 10. Vamos retomar o gráfico da pesquisa realizada pelos alunos do primeiro ano sobre o filme preferido deles. Ó, aqui está o gráfico da pesquisa, ó. Vamos então ver o que pede ali. A. Qual é o dobro do número de crianças que respondeu a Madagascar 3? Ó, Madagascar 3 está aqui no finzinho, tem 7. Qual que é o dobro de 7? É 7 mais 7. Aí põe o resultado ali. B. Qual é o triplo do número de crianças que respondeu Homem-Aranha Longe de Casa? Vamos ver? Homem-Aranha Longe de Casa é 8 e está perguntando o triplo. O que que é triplo? É 3 vezes o 8. Então, vai dar 8 mais 8 mais 8. Essa soma é o resultado. Qual é o dobro do número de crianças que respondeu Moana, o Mar de Aventuras, letra C? Moana tá 15. Então, quer saber o dobro? O dobro de 15 é 15 mais 15. Daí, soma. E letra D... O triplo do número de crianças que respondeu Carros é maior ou menor que o dobro de crianças que respondeu Os Vingadores? Então, o triplo do número de crianças que respondeu Carros é maior ou é menor do que o dobro de crianças que respondeu Os Vingadores? Então, vamos ver. Qual que é o triplo de Carros? 12. 12 mais 12 mais 12. Vai dar 36, né? E se é maior ou menor que o dobro de quem respondeu Os Vingadores? Os Vingadores é 20. Opa, 20 mais 20 dá quanto? 40, né? 40. Então, quem respondeu do Carlos, que é 36, é menor que o dobro de quem respondeu Os Vingadores, que é 40. Né? Porque o dobro dos Vingadores deu maior que o triplo de quem... é escolher o filme Carros, né? Então, aqui mais um desafio. João gosta de resolver desafios matemáticos. Ele se deparou com os seguintes problemas. Que número representa o dobro do triplo do número 5? O dobro do triplo do número 5, né? Então, eu tenho... vamos ver aqui. O triplo de... 5. Vamos começar resolvendo por qual é o triplo. O triplo é 5 mais 5 mais 5. Então, se eu tenho 5 mais 5 mais 5, ó, vamos dizer, eu tenho aqui 4, 5 mais 5, né? Mais 5. Então, 5, 10, 15. Somando tudo, 5 mais 5 mais 5 é 15. Esse é o triplo. O dobro de 15. Aí deu 15, né? O dobro de 15 é quanto? 15 mais 15. Daí a gente tem que fazer a soma. 15 mais 15 dá? Aí vocês resolvam. Esse é o resultado, tá? Tem que achar primeiro o dobro e depois somar, né? Para descobrir o 15 mais o mais 15, tá? Então, bons estudos a vocês.